Arquipélago de Fernando de Noronha. Um paraíso real. Descoberto em 1503 por Américo Vespúcio, participante da segunda expedição exploradora das costas brasileiras. Comandada por Gonçalo Coelho e financiada pelo fidalgo português, cujo seu nome era Fernando de Noronha. Um ano após ser descoberto, o então chamado Arquipélago de São João foi doado pelo rei de Portugal, Dom Manuel, ao mesmo Fernando de Noronha, dele herdando o seu nome. Formou-se aqui a primeira capitania hereditária da coroa portuguesa, 30 anos antes do sistema ser instalado no Brasil. O desinteresse do donatário em tomar posse de suas terras, aliado à sua privilegiada localização nas rotas de ligação Brasil-Europa, atraíram a cobiça de muitos povos. Invadido por franceses, holandeses e ingleses nos séculos 17 e 18, este local foi palco de muitas batalhas. Finalmente, em 1737, o arquipélago foi retomado por Portugal através da Capitania de Pernambuco, ficando sob domínio da coroa portuguesa até a independência do Brasil. Na época do Império, Fernando de Noronha ficou sob a jurisdição dos Ministérios da Guerra e Justiça. Na República, foi colônia correcional, mais tarde transformada em presídio político. Durante a Segunda Guerra Mundial, foi base militar norte-americana. Criado em 1942, o território de Fernando de Noronha foi administrado pelo Exército, Aeronáutica e Estado-Maior das Forças Armadas. Hoje, faz parte do Estado de Pernambuco. Com o objetivo de proteger o ecossistema, o governo federal o transformou em Parque Nacional Marinho. Distante 345 quilômetros da parte mais próxima do litoral nordeste brasileiro, o arquipélago de Fernando de Noronha é o topo de uma montanha submarina de origem vulcânica com 4 mil metros de profundidade. Formado por 21 ilhas e ilhotas, que ocupam uma área de 26 quilômetros quadrados. Seu clima é quente oceânico, com a temperatura média de 27 graus centígrados e duas estações bem definidas. A estiagem, que vai de setembro a fevereiro, e a chuvosa de março a agosto. Período em que a vegetação adquire um verde mais intenso. A ilha de Fernando de Noronha é a única habitada. Cerca de 2 mil pessoas se dividem basicamente em três núcleos: Vila dos Remédios, Vila do 30 e Vila do Baldró. O turismo é a principal fonte de receita do arquipélago. Aqueles que aqui chegam desfrutam de aconchegantes pousadas.
Já a noite noronhense oferece animadas festas e forrós. Construído em estilo Art Nouveau, o Palácio São Miguel é a sede administrativa do distrito de Fernando de Noronha. A Igreja de Nossa Senhora dos Remédios data da primeira metade do século XVIII. É o principal templo católico da ilha. Remanescente da época em que as invasões existiam, a velha fortaleza de Nossa Senhora dos Remédios foi erguida sobre as ruínas do antigo reduto holandês. O porto, localizado na Baía de Santo Antônio, é um ancoradouro natural. Um mole de pedra serve para a atracação das embarcações. Que chegam de todas as partes do mundo. A ave fauna de Fernando de Noronha é formada por diversas espécies. Abrigando uma das maiores colônias de aves marinhas entre as ilhas oceânicas do Atlântico Sul. O mumbebo marrom passa grande parte do tempo voando sobre o mar. Exímios pescadores mergulham em busca de peixes próximos à arrebentação das ondas. A noivinha destaca-se pelas longas penas na sua cauda. As viuvinhas utilizam algas e sargaços para nidificar nas bifurcações dos galhos altos das árvores. As catraias são as maiores aves encontradas no arquipélago. Outra ave também de grande porte são os atobás. A cocuruta é uma espécie endêmica, só encontrada aqui. Uma outra espécie endêmica, só que terrestre, é o mabuia.
Este pequeno e delgado lagarto é muito curioso. Encontrados por todo lugar da ilha, os bodes e cabras foram introduzidos pelo homem. Esses animais prejudicam muito a vegetação pelo seu modo de pastagem. Os encantos naturais de Fernando de Noronha vão muito além da sua fauna. Se estendem às suas ilhas, baías, praias, morros, penínsulas, escarpas e rochedos. Próximas ao porto estão as ilhas Rasa e São José. A Sela Gineta é uma ilha que, avistada de certos ângulos, tem o formato de uma sela de montaria. A seguir está a Ilha do Meio. A segunda maior ilha do arquipélago é a Rata. Suas escarpas e baías dão uma beleza especial ao lugar. Localizada ao extremo nordeste do arquipélago, a Ilha do Lucena aponta para a Europa. No início do mar de dentro, em frente ao porto, está a praia de Santo Antônio. A Praia da Biboca, que é também banhada pelas águas da Baía de Santo Antônio. A Praia do Cachorro possui recifes, areia clara e fofa. Uma piscina natural formada entre rochas é a sua principal atração. Na Ilha do Morro de Flora, encontra-se a Pedra do Peão. Apoiada em sua base menor que o diâmetro, é um marco natural da estabilidade sísmica do arquipélago. Logo à frente, vamos encontrar a Praia da Conceição. Extensa e levemente curva, é uma bonita praia.
Verdadeiro cartão postal e paisagem dominante da ilha, o Morro do Pico pode ser avistado de todos os pontos. Com altura de 361 metros, no seu topo está um farol de auxílio à aeronavegação. A Praia do Baldró fica no meio do mar de dentro. É frequentada por pessoas que procuram as poças que se formam na maré seca. Do alto do mirante, é possível admirar toda a sua extensão. Daqui do Baldró, pode-se apreciar um entardecer inesquecível. A Praia do Americano é pequena e deserta. Primitivismo e ondas revoltas é uma das características da Praia do Bode. Praia da Cacimba do Padre. Uma fonte de água doce, descoberta por um padre nas suas proximidades, deu o nome à praia. Com 900 metros de extensão, é cercada por morros com vegetação nativa. Noronha é considerado pelos surfistas o Havaí brasileiro. As longas caminhadas por trilhas dentro do mato revelam, ao final, verdadeiros paraísos. A Baía dos Porcos é um deles. Situada em frente à baía, a ilha Dois Irmãos apresenta uma grande semelhança entre os dois morros. É um dos mais significativos monumentos naturais de Fernando de Noronha. Cercada por penhascos e com muitas pedras, a Baía dos Porcos é um dos mais belos locais do arquipélago. Thank you.
águas cristalinas, tonalidade verde esmeralda, formam entre as rochas lindas piscinas naturais. Isolada e deserta, a Praia do Sancho se destaca pela sua exuberância. Areias claras, águas calmas, coqueiros e falésias fazem da Praia do Sancho um verdadeiro paraíso. Uma escada encravada entre estreitos rochedos é o acesso que proporciona do alto uma belíssima vista. A Enseada dos Golfinhos é um dos locais mais interessantes do arquipélago. Cercada por escarpas cobertas de intensa vegetação. Diariamente, grupos de golfinhos rotadores deslocam-se para o interior da baía ao nascer do sol. Utilizam esta área brigada para o descanso, reprodução e cria. À tarde, retornam ao alto mar.
Seguindo ao oeste, vamos encontrar a Enseada do Portão. O Portão da Sapata é uma fenda na rocha cavada pela erosão, onde o mar de dentro encontra com o de fora. A Ponta da Sapata é o extremo ocidental do arquipélago. Com paredões que chegam aos 80 metros de altura, é aqui, na Sapata, a parte mais preservada do arquipélago. O Buraco do Inferno fica na ponta do Cupim-Açu. A água mais cristalina da ilha. Na sua frente, a ilha do Morro do Leão, que vista do mar, parece um leão marinho deitado. Muitas rochas também são encontradas nesta praia. Ao sul de Fernando de Noronha está a Ponta das Caracas. Possui as águas mais rasas e abrigadas da ilha. Localizada no meio do mar de fora, é cercada de recifes nas laterais. Próximo ao sueste, encontra-se a Ilha Cabeluda. Praia da Atalaia. Pedras polidas e negras lembram a origem vulcânica do arquipélago. Um grande arrecife represa a água da maré quando baixa, formando deslumbrantes piscinas naturais com o máximo de 1 metro de profundidade. O mergulho livre nesses verdadeiros aquários naturais proporciona o encontro com várias espécies marinhas do arquipélago.
Essas piscinas são berçários onde os peixes desovam e se desenvolvem. Apesar do tamanho, esse peixinho defende o seu espaço com bastante agressividade. Muitos peixes se aglomeram ao lado dos arrecifes. O linguado possui a forma bastante exótica. Uma metade do corpo é diferente da outra. Duas semanas após a larva sair do ovo, se inicia a metamorfose, em que o olho de um dos lados passa para o outro lado. Utiliza o seu poder de mimetismo para se camuflar ao fundo. Na maré alta, a força das ondas que penetram nos sulcos das pedras provocam interessantes esguinchos. A ilha do Morro do Frade se assemelha a um dedo apontando para o céu. Está a ponta da Pedra Alta e a Pontinha. Seguindo o litoral sul da ilha, vamos encontrar a Enseada da Caieira. Recifes em franja são abundantes nesta baía. O lado de fora da ponta de Santo Antônio tem muitas pedras. Esculpido pela erosão, o Buraco da Raquel é uma das obras naturais do arquipélago. É no fundo do mar de Fernando de Noronha que vamos encontrar a mais bonita face do arquipélago.
mergulhar nesse paraíso reserva momentos extraordinários. Aqui, nas pedras secas, rochas recobertas de corais coloridos formam interessantes túneis. As barracudas, sempre muito curiosas, nadam à meia água. Encontrada solitária, a baúna chega a pesar até 10 quilos. Os sargos de beiço vivem em grandes agregações. As esponjas e outros organismos recobrem toda a superfície das pedras. We'll be right back.
A tartaruga dá um show para os mergulhadores. As esponjas obtêm o seu alimento retendo partículas alimentares da água por pequenos poros. Os sargos costumam ficar durante o dia dentro de tocas. O peixe anjo real é um dos mais coloridos. Os peixes borboleta costumam viver em pares.
O Serigado brinca de esconde-esconde. O cangulo preto é muito encontrado aqui. Esse é bastante assustado. O peixe-boco possui uma coloração que varia conforme o ambiente. As barracudas são muito encontradas em Fernando de Noronha. Possui o corpo alongado. Lagostas são encontradas em todo o arquipélago. We'll be right back.
redor do arquipélago existem alguns naufrágios. Um deles é o navio grego afundado próximo ao porto. Dentro dos seus porões, encontramos vários peixes. As papudinhas, escondidas na escuridão do porão, revelam seu brilho dourado. Com o passar dos anos, a velha carcaça é tomada por colônias de corais. O ouriço branco é pouco comum em Fernando de Noronha. O cardume de trilha passeia sobre o convés. As grutas submersas das Iuias é um dos locais mais fantásticos de Noronha. Explorar essas cavernas é ter um encontro com milhares de peixes. Um dos peixes mais encontrados nas Iuias são as cocorocas. O peixe frade é majestoso.
chega a pesar até 400 quilos. Também habitam centenas de sapos. O ar já está na reserva. É hora de voltar à realidade.